Na praça central, o entardecer derramava uma luz dourada que parecia colar poeira nas folhas e paciência nos passos. No banco de madeira, gasto como um violão sem cordas, um velho de barba rala e casaco remendado aquecia as mãos na memória. Não pedia nada, observava. O vento passava por ele como quem desvia de um conhecido antigo. Os jovens apressados atravessavam a cena com fones nos ouvidos, mochilas nos ombros e pressa no peito. As árvores sussurravam histórias que ninguém parava para ouvir. Pombos riscavam arcos preguiçosos acima da fonte, e o reflexo do céu parecia um segredo guardado na água. O velho tinha olhos que detinham a mesma cor desse reflexo, um cinza gasto, quase azul, onde moravam rostos, risos, portas que se fecharam, músicas que ficaram sem refrão. Cada ruga era um risco do lápis do tempo, cada remendo uma tentativa de manter juntas lembranças que insistiam em escapar. Uma menina passou correndo, equilibrando um copo de café entre mensagens no celular. 2 rapazes riram alto de um vídeo. O entregador desviou de todos com a habilidade de quem coleciona minutos. Ninguém viu o velho levar a mão ao peito quando um perfume de jasmim atravessou a praça e lhe trouxe de volta um nome que não pronuncia há anos. Ninguém percebeu quando ele recolheu uma folha amarela do chão e a alisou como quem pede desculpas a um outono antigo. Um ônibus suspirou na esquina e levou com ele uma nuvem de poeira dourada. Nas vitrines, os manequins mudavam de cor conforme o sol caía. Um casal discutia em sussurros e um gato, dono do próprio tempo, atravessou a praça com a dignidade dos que conhecem todos os caminhos. O velho seguiu o gato com o olhar e pensou que a vida às vezes é isso, atravessar, mesmo sem plateia. Da padaria veio o cheiro de pão recém-saído, lembrando-lhe manhãs que prometiam tudo. Promessas são asas leves, pensou, e caem fácil quando a chuva chega. Ele encostou as costas no banco e deixou que a madeira lhe contasse mais uma vez a história dos que esperam. O sino distante da igreja marcou a hora, e com ela veio a sombra mais comprida do coreto, cobrindo o banco como um cobertor fino. O velho ajeitou-se, cuidando para que os nós do lenço no pescoço não o incomodassem. O estômago cantou baixo. A garrafa d'água, quase vazia, devolveu-lhe o próprio rosto. Um desenho trêmulo. Ele sabia que suas histórias cabiam em minutos de atenção, mas todos ali só tinham segundos. Ainda assim, esperou. Foi então que um tênis branco parou na borda do seu campo de visão. Não era apenas um passo que desacelerava. Era um olhar que se demorava, curioso e respeitoso, como quem encontra um livro esquecido numa estante e decide abri-lo. O velho levantou os olhos. Do outro lado, um jovem hesitou. Com um caderno marcado por adesivos e a respiração curta de quem correu e parou por dentro. E o mundo, por um instante, pareceu inclinar-se para ouvir. O encontro ainda não era conversa, mas já era destino. Quando fecha os olhos, o velho volta a um quarto estreito, onde o sol da manhã entrava como um convite. Sobre a cama, um violão de laterais gastas e cheiro de madeira e café. Ele, então, o rapaz, afinava as cordas com a calma de quem acredita que o mundo espera logo ali. O som claro lavava as paredes, e a mãe, na cozinha, sorria sem dizer nada. No caminho para a universidade, ônibus cheio, cadernos no colo, canções nas margens das anotações. Nas salas iluminadas, o ar parecia mais leve. Um professor o deteve no corredor. Você tem ouvido, não desperdice. Colegas se inclinavam para ouvir um trecho. Alguém batucava na mesa, as janelas deixavam entrar folhas e risos. O futuro parecia uma avenida larga. À noite, a cidade vestia neon. Ruas molhadas refletiam cartazes e letreiros, e ele corria com amigos, rindo alto, prometendo voltar cedo e nunca voltando. Palcos pequenos, microfones com fita, baterias apressadas, taças tilintando. Era fácil confundir aplauso com destino. Gravou uma demo num porão forrado de espuma. A fita chiava, mas seu nome soava inteiro. O técnico ofereceu horas livres, se ele chegasse cedo. Ele chegou tarde. Recebeu o primeiro cachê e gastou em sapatos brilhantes e rodadas de bebida, como se o brilho comesse o tempo. Na biblioteca, escolheu a mesa junto à janela, abriu 3 livros e dormiu ao sol. O professor da pesquisa ligou 2 vezes. Ele deixou tocar, pensando que teria outro amanhã. Depois dos shows, convites surgiam como folhas ao vento. Uma banda mais séria, um estágio no estúdio.
uma bolsa de pesquisa. Portas se abriam, e atrás delas havia outras portas, ainda mais brilhantes. Ele dizia sim a tudo, e depois esquecia de aparecer. Era jovem demais para escolher, dizia, e por isso não escolhia. Uma garota de vestido amarelo lhe ofereceu um caderno de poemas pedindo melodia. Caminharam sob jacarandás violetas, mãos quase tocando, promessas ditas como quem canta. Ele prometeu musicar os versos e levou semanas para lembrar o nome dela. Riu para esconder a culpa, e o vento levou a chance como uma folha que não volta. O pai sugeriu economizar. A mãe falou de prudência. Ele, com o bolso cheio de noites, garantia que estava tudo certo, que as contas do futuro se pagariam com talento. No aniversário da avó, ela lhe deu um relógio simples e disse: "Anote o que importa." O relógio ficou na gaveta. As horas seguiram soltas. Naquele tempo, o mundo cabia num refrão. As manhãs tinham um cheiro de tinta nova, e cada esquina guardava uma possibilidade. Quando subia ao palco, as luzes o envolviam como água morna. Quando sentava em sala, sentia que podia aprender qualquer língua do tempo. E, no entanto, por baixo do brilho, uma semente de descuido se plantava. Pequenas ausências que ninguém notava, horários quebrados, promessas adiadas. Mesmo assim, tudo parecia promissor demais para falhar. Quanto mais o mundo abria os braços, mais ele dançava de lado, distraído, convencido de que haveria sempre mais uma chance. O jovem seguia, sorrindo, sem ouvir o ranger das portas que deixava para trás. Ao longe, a noite brilhava e ele corria para alcançá-la. Naquela mesma cidade, as noites começaram a falar mais alto do que os livros. Bastava um convite batendo a porta fina do quarto. Só hoje. Era sempre só hoje. A mesa, que antes segurava cadernos e o violão, passou a segurar latas, cartas de baralho, cinzeiros improvisados. Risos enchiam o ar como confete. A luz âmbar das lâmpadas de cozinha aquecia rostos, enquanto os cantos do quarto, onde os livros repousavam, ficavam azuis e frios. As decisões vinham pequenas, como migalhas. Faltou a aula da manhã para recuperar o sono. Depois faltou o ensaio porque a roda prometia uma última partida. O dinheiro do ônibus virou 2 rodadas de bebida. O e-mail importante foi marcado com uma estrela para ver depois. O depois virou nunca. Ele ainda dizia a si mesmo que dominava o leme. Estudaria amanhã. Compensaria no fim de semana. O violão, encostado, afinava-se sozinho dentro da cabeça dele. Fora dela, acumulava pó fino, cintilante ao menor raio. A cada riso, um prazo corria. A cada brinde, um traço de disciplina apagava-se. Houve uma prova que ele fez de ressaca, tentando decifrar letras que dançavam. Houve uma ligação de um professor, não atendida, que virou oportunidade perdida. Houve uma garota que acreditava nele e cansou de esperar na calçada fria. Houve promessas escritas em guardanapos que amanheciam manchados e inúteis. As noites foram ficando longas e iguais, e os dias apertados e sem contorno. O corpo jovem aguentava, e isso enganava. Ainda dá tempo, pensava, pendurado em risadas barulhentas num sofá torto, enquanto a cabeça latejava um compasso fora do ritmo. Quando a primeira cobrança séria chegou, um trabalho recusado, um teste falhado, um convite que não se repetiu, ele não sentiu o tombo, apenas um desvio imperceptível, como quem erra a rua e diz que a próxima esquina resolve. Mas as esquinas seguintes também falharam. O caminho, feito de pequenas curvas agradáveis, começou a apontar para longe de qualquer destino. Numa dessas noites, o tabuleiro riscava caminhos coloridos sobre a mesa. Alguém ensinou a blefar e ele achou graça de enganar sem ganho. O celular acendia lembretes. Revisar, enviar currículo, ligar para a mãe. Ele passava o dedo e adiava. No espelho do banheiro, escreveu fórmulas no pulso. O suor transformou tudo em borrão. Perdeu um ensaio porque a carona demorou. Perdeu um show porque chegou tarde. Perdeu o respeito por si mesmo devagar, quase sem sentir. Justificativas vinham prontas. A vida é uma só. Mereço descanso. Segunda eu começo. Segunda virava terça, depois quinta e o semestre escorria. Na borda da madrugada, a casa ficou quieta. Garrafas vazias, risos ainda tremendo no ar, como ecos teimosos. Ele passou a mão nos livros fechados. Eram frios como a janela. Pensou nos caminhos que se afastavam sem barulho. Não houve drama, nem queda cinematográfica. Houve um passo pequeno, e outro, todos na mesma direção.
Do lado de fora, um táxi riscou a rua molhada e o brilho curto ficou. Dentro, ele fechou o estojo do violão devagar, prometendo uma manhã que já nascia cansado. E enquanto o primeiro pássaro ensaiava um canto tímido, ele ensaiou o costume, adiar. Na praça, o velho ergue os olhos e o entardecer abre um corredor dentro dele. Portas entreabertas deixam entrar uma lâmina de luz, poeira dançando como segredos que nunca viraram gesto. No chão desse corredor ficam espalhados os envelopes que não abriu. Uma carta de emprego numa gráfica, outra da oficina do bairro, um e-mail impresso com uma bolsa de estudos que expirou sem despedida. Ele lembra de virar cada convite com a ponta do pé, prometendo amanhã. O relógio na parede marcava 5 e, de alguma forma, parou ali para sempre. O telefone tocava e tocava, uma campainha fina que parecia marreta no coração. Do outro lado, a ex-colega dizia que o gerente gostara da prova e esperaria até o fim do dia. Ele, com o violão nas pernas e o sono pendurado nos cílios pela noite anterior, deixou tocar até virar silêncio. Quando enfim pegou o aparelho, disse: "Estou chegando", mas a porta do outro lado fechou devagar, sem drama. Só um clique que até hoje vibra no ouvido. Houve a terça do bar pequeno. O dono prometera cestas cheias a quem tocasse bem na noite vazia. Ele escolheu uma festa qualquer, prometendo passar depois. Não passou. Anos depois, encostou no poste e ouviu um garoto, ocupando o palco que poderia ter sido dele. Aplausos subiram como vento. Ele guardou as mãos nos bolsos para não aplaudir nem gritar contra si mesmo. Uma porta tinha nome: Ana. Ela esperou na estação com uma mala clara e olhos que diziam vem. Ele pediu mais um mês, depois mais um. No último, ela foi. O retrato dela na parede da memória não acusa, apenas se afasta, um passo a cada lembrança. Quase dá para ouvir o trem partindo, corda fina que se rompe sem estrondo. Teve o tio da oficina: "Vem aprender mecânica, eu te ensino de graça." Ele achou que teria tempo para tudo, depois do verão. O verão virou desfile de dias iguais. O tio adoeceu. A oficina foi vendida, um cadeado novo brilhou na porta. O anúncio na fachada, aluga-se, parecia um bilhete tarde demais. As chances não caíram de uma vez, vieram como pingos. Era só estender a palma. Ele erguia a mão e no meio do caminho desistia. A cada desistência, uma fechadura prendia o som de sua indecisão. A cada não resposta, um corredor apagava uma lâmpada. Já na meia-idade, ainda havia frestas. Um curso noturno gratuito. A possibilidade de pedir desculpas ao irmão antes que o orgulho virasse muro. Ele ensaiou frases na boca do espelho. Mediu rotas, calculou o ônibus e ficou em casa. O relógio parado assistia sem piscar. Agora, no banco da praça, ele assa os dedos pela madeira como quem folheia uma agenda perdida. Vê retratos de gente que o quis por perto. Amigos com sofá sobrando. A vizinha que levou sopa e recebeu silêncio. O colega que ofereceu sociedade e ganhou piada. Todas as faces penduradas em pregos invisíveis. Ele percorre porta por porta e diz o que deveria ter dito. Sim. O som não encontra ninguém. Ainda assim, no fim do corredor, resta uma fresta. A luz é pouca, mas insiste. Ele respira e a poeira dança, obediente como um coro. Não recupere as portas fechadas, mas pode avisar quem ainda caminha diante delas. Chamada para inscrição. Esta história carrega lições poderosas. Inscreva-se no canal para mais narrativas que transformam perspectivas. Foi numa manhã pálida que a clareza chegou, sem trombetas. Só um fio de luz atravessando a cortina fina e plantando ouro nas bordas das coisas. Ele, já com a cintura mais larga e a barba tateada de cinza, encostou as mãos na pia e encarou o espelho. O rosto parecia o de um conhecido distante. Por um momento, a frase que nunca dissera ganhou voz. Eu estraguei. Disse baixo, para não acordar o orgulho. No fogão, o café ferveu depressa demais. O cheiro pediu pressa. Ele enfiou uma camisa passada à pressa. Desamassou um currículo antigo. Anotou nomes como quem pesca lembranças. Hoje eu mudo, prometeu ao relógio. Pegou o violão esquecido sob a cama. As cordas, enferrujadas, choraram um som áspero. Lembrou que talento é planta que exige água. Guardou o instrumento, envergonhado da poeira. Na rua, as vitrines refletiam um homem fora de época.
Entrou numa loja, ofereceu serviço. O gerente sorriu polido e pediu experiência recente. Ele apontou a própria vontade como prova. Não bastou. Numa portaria, pediram curso. Na oficina, pediram fôlego jovem. Em cada porta, uma exigência que parecia pequena e, somada às outras, virava muro. À tarde, passou em frente à escola do bairro. Cartazes falavam de cursos noturnos. Leu cada palavra como quem decifra código. Os dedos tocaram a maçaneta. O orgulho puxou pelo braço. Estudar com garotos explicaria a quem que precisava recomeçar. Deu meia volta, fingindo ter esquecido algo. Mais tarde, redigiu uma mensagem para um velho amigo. Desculpa o sumiço. Apagou antes de enviar. Nos dias seguintes, tentou cedo, desistiu cedo. Orgulho e hábito eram uma dupla invisível, puxando-o de volta às rotas velhas. O mesmo bar à esquina, as mesmas histórias para preencher silêncio. Quando lhe ofereceram um bico simples, recusou por ser simples demais. À noite, a recusa pesou mais que o corpo. A chaleira esfriou intacta. O alarme para acordar mais cedo tocou manso. Ele o silenciou com um gesto antigo. Voltava ao espelho. Viu o rapaz que fora só na moldura da memória. A clareza doía como luz nos olhos. Entendeu que mudança não era um salto bonito. Era uma série de passos humildes. Ensaiou o primeiro. Tropeçou. Riu de si para disfarçar. O orgulho aplaudiu a piada. O hábito trouxe outra cadeira. Antes de dormir, dobrou o panfleto do curso com cuidado exagerado e guardou no bolso. Amanhã, disse. A palavra soou limpa no quarto modesto. No escuro, porém, a inércia fechou a porta por dentro. A queda não chegou como um trovão, mas como uma goteira insistente. Primeiro foi o aviso curto no trabalho temporário. Cortaram horas. Depois, a porta do quarto pensão com a trinca sempre aberta recebeu um bilhete. Aluguel reajustado. O pouco que tinha não se esticou. Vendeu o violão por uma quantia pequena, guardou documentos num saco plástico e saiu quando a última semana acabou sem milagre. Chovia fino. O guarda-chuva emprestado não abria mais. Na rua, a cidade parecia falar outra língua. Os letreiros brilhavam, mas não eram convites. Eram lembranças do lado de dentro. Escolheu o abrigo de um toldo mal preso, encostou as costas no muro úmido e puxou sobre as pernas um cobertor que cheirava a mofo e café velho. A água corria pela sarjeta em filetes de prata. Nas poças, a luz dos neons fazia pinturas trêmulas, bonitas e frias. Sem economia, sem planos, sem suporte. A idade pesou em lugares invisíveis. O telefone não tocava. Os antigos conhecidos passaram a ver através dele como se fosse vidro. Quando chovia mais forte, deslocava-se para a marquise da farmácia. Quando parava, juntava papelão para forrar o chão. Aprendeu que o jornal de ontem aquece melhor que casacos baratos. Descobriu rápido os novos preços da dignidade. 2 moedas para um pão, um sorriso de pena em troca de silêncio, uma fila de sopa onde ninguém pergunta nome. O corpo aprendeu a estacionar o frio em cantos das costelas. As mãos, outrora ágeis nas cordas, agora tremiam para segurar um copo. Certa madrugada, um guarda pediu que se movesse. Não pode ficar aqui. E recolheu-se aos poucos mundos e andou alguns quarteirões, sentindo cada passo como uma fatura atrasada. Sentou de novo, expirou devagar, ouviu o próprio coração contar moedas que não tinha. Cada ruído trazia ecos. Risadas de jovens que corriam sob a chuva, o motor do ônibus, um rádio distante que tocava uma canção antiga. Ele pensava nos anos em que poderia ter guardado um pouco, pedido ajuda, ouvido o incômodo que avisava. Mas o orgulho vestiu sua voz com pedras, e quando a pedra afunda, a água fecha sem bolha. A noite caiu inteira. O muro lhe devolveu umidade e silêncio. Ele contou as poucas notas emboladas no bolso, cuidou do saco plástico como de um relicário, dobrou o cobertor 2 vezes para lembrar que ainda existia ordem. Aprendeu a ler o vento pelo discurso das calhas, a medir o tempo pelo ritmo dos semáforos. Era uma prisão sem grades, com céu. A fome não explode, cava. O futuro não grita, se cala. E no silêncio entre um carro e outro, ele compreendeu que estava sozinho. Ainda assim, uma pequena brasa, teimosa, queimava. Talvez sua dor pudesse ser palavra, ponte, alarme para alguém. Mas não hoje. Hoje a missão era simples. Passar a noite e guardar os documentos secos, manter o corpo inteiro.
Ainda assim, ali, pressionado entre a chuva e o muro, percebeu a frase que nunca antes aceitou. Ninguém cai de uma vez. Desce degrau por degrau sem notar. Levantou o rosto para a água e deixou que lavasse a teimosia. O mundo seguiu, luzes distantes piscando como promessas que não o tinham mais. Ele fechou os olhos, não para dormir, mas para sobreviver à noite. Os passos do jovem desaceleraram diante do banco. Mochila caída no ombro, fone enrolado nos dedos, ele parou, olhou o velho e a paisagem lenta do entardecer. Havia algo na quietude daquela barba rala, um silêncio que parecia pedir pergunta. O jovem respirou, sentou-se na ponta do banco e falou baixo. "Posso ficar aqui?" O velho assentiu, com meio sorriso que não pedia nada. "Você sempre vem a esta praça?" O jovem arriscou. "Venho quando o sol esfria a cabeça", disse o velho. "E hoje o sol chegou com lembranças." O rapaz tirou a garrafa d'água da mochila e ofereceu. O velho bebeu um gole curto, agradeceu com os olhos. "O senhor toca?" Vi seus dedos batucando no joelho. "Toquei", respondeu. "Toquei e deixei de tocar." "E por quê?" "Porque achei que amanhã sempre vinha do mesmo jeito." O jovem inclinou o corpo, os cotovelos nos joelhos, rosto atento. "Minha mãe diz isso, que a gente deixa a vida para depois." "Eu digo que depois é um animal rápido", falou o velho, sorrindo de lado. Quando nota, ele já correu. O rapaz riu de leve, mas a testa guardou seriedade. "Tenho deixado muita coisa para depois. Estudo, ligações, um tal curso que adio todo mês." O velho recolheu as palavras do outro como quem recolhe folhas antes do vento. "Sabe o que dói? Não é errar, é se acostumar com o erro como se fosse casa." O jovem ficou em silêncio. "O senhor se arrepende de quê?" "De ter tratado o tempo como troco, de ter confundido aplauso com amizade e cansaço com descanso, de ter empurrado o que era simples, pedir ajuda, pedir desculpa." O sol baixava, lavando o chão com ouro leve. O jovem, sem perceber, escorregou do assento e apoiou um joelho no chão, para ficar à altura do rosto do velho. "Me ensina uma coisa que eu possa fazer hoje", pediu. "Hoje, ligue para alguém que merece tua voz. Estude 1 hora sem o telefone te puxar. Guarde 10 moedas. E amanhã, recomece." O jovem sorriu, um sorriso pequeno e firme. O velho respirou fundo, como quem abre janela. "Obrigado", disse o rapaz. "Obrigado", disse o velho, como quem recebe o próprio conselho pela primeira vez. Quando o jovem se levantou, o céu já guardava as primeiras estrelas. "Posso voltar amanhã?" perguntou. "Pode", respondeu o velho. "Traga perguntas." "Trago." "E o senhor?" O velho pensou, olhou as mãos vazias. "Que eu trago histórias, mas prometo trazer também silêncio, para você ouvir a sua." Eles riram. O rapaz apertou o ombro do ancião, e naquele gesto havia respeito, não pena. Ao vê-lo partir, o velho sentiu algo mudar de lugar dentro do peito, como um móvel que finalmente encontra a parede. Não era riqueza, nem casa, era propósito. "Se a minha estrada virou aviso, que ao menos ilumine alguém", murmurou. Uma folha caiu no banco, leve como um sim. O velho ajeitou o casaco, fechou os olhos por um instante e soube. Ainda havia trabalho a fazer. Do outro lado da praça, o jovem andava mais devagar, o telefone guardado, a cabeça erguida, como quem inicia, sem trombeta, o capítulo que vinha prometendo. Ele vira a palma para cima e mostra ao rapaz 2 coisas: uma foto amolecida de tanto bolso e um relógio sem pulseira. As mãos, cheias de mapas, seguram os objetos como quem segura 2 versões do mesmo dia. O jovem se inclina. A praça baixa o volume. "O tempo", diz o velho, tocando o relógio, "não espera a gente aprender. Por isso, marque você as horas antes que elas marquem você. Tenha um pedaço do dia que é só seu, todo dia, nem que seja 15 minutos. Use para aumentar algo, seu fôlego, seu caderno, sua calma. O que cresce vira abrigo. Escreva 3 linhas sobre o que viveu. Caminhe 10 minutos sem fone. Olhe o céu, conte as cores. Ele vira a foto. Um rosto de rapaz, violão na coluna e olhos abertos demais. Relacionamentos são pontes que caem se ninguém atravessa. Ligue para quem você ama mesmo sem motivo. Peça perdão rápido, agradeça com detalhes. Escute 2 vezes antes de falar uma. Não negocie respeito. Comemore conquistas dos outros, isso liberta. Faça pelo menos um amigo de outra idade.
Ele verá longe por você, e você verá de perto por ele. E não fuja das conversas difíceis. Elas são faxinas que evitam incêndio. O jovem abre o celular, anota sem barulho. Invista em si, como quem junta água antes da seca. Aprenda um ofício, mesmo que não seja o sonho, é degrau. Leia coisas que dão trabalho. Guarde um pouco de tudo que entra, nem que seja moeda. A dignidade gosta de reservas. Durma como um contrato com o amanhã. Cuide do corpo, ele carrega sua música. Se puder, guarde 10%. Se não der, guarde hábito até que dê. Uma brisa vira foto, que pousa no colo do rapaz. O velho sorri de canto. Planeje como se a sorte nunca aparecesse. Tenha um fundo que aguente 3 meses de susto. Anote metas curtas na segunda e cobre-se na sexta. Diga não para o que rouba o seu sim maior. Quando errar, ajuste o passo. Não há esperança. Divida a vida em 3 frentes: trabalho, dinheiro, amor. Se uma fraquejar, as outras sustentam. Mas cuide de todas. Ele aperta o relógio que não anda. Pequenas escolhas repetidas constroem ou demolem uma vida. Eu derrubei a minha tijolo por tijolo, achando que eram pedrinhas. Comece hoje, porque hoje é o único dia que obedece você. E se puder, volte aqui e me conte o que fez com ele. O rapaz ergue os olhos, molhados. Diz o nome, oferece a mão. O velho diz o seu. Com voz baixa, apertam-se. Guarda a foto com cuidado, como quem recebe uma chave. A praça volta a respirar. O velho recolhe o relógio no bolso. E o céu acende as primeiras lâmpadas. Ele não pede nada. Só deseja que aquele jovem nunca precise sentar no seu banco. O silêncio final é de acordo. Uma promessa que passa de mão em mão. Ao longe, risos de jovens, cheiro de pipoca, folhas batendo. O velho sente algo simples, utilidade. Como quem acende um fósforo para outro e ganha calor nos próprios dedos. Antes de ir, o jovem pergunta o que faria diferente se tivesse 20 anos. O velho pensa e sorri curto. Eu escolheria começar mesmo pequeno. Eu escolheria ficar mesmo difícil. Eu escolheria aprender a perder e a recomeçar. A noite passou como quem vira a página sem fazer barulho. O jovem caminhou para casa com o bolso pesando não de moedas, mas de frases. Não aposte tudo no amanhã que você não construiu, repetia, enquanto as vitrines apagadas devolviam a sua expressão. Na mesa, esparramou a mochila, tirou um caderno esquecido e escreveu 3 linhas. Pedir desculpas, estudar meia hora por dia, guardar 10%. Quando o céu ainda era um roxo tímido, ele voltou à praça. O papel amassado aquecia as mãos frias e o coração. O velho estava lá, mas o olhar parecia limpo, como quem enxuga a janela. O jovem não sabia agradecer. Sorriu curto, aspirou o cheiro de pão da esquina e disse: "Eu comecei." O velho assentiu, metade da boca erguida, reconhecendo o primeiro passo. E o dia pareceu começar de outro modo. Agora, o jovem contou do currículo enviado, da mensagem para o pai que não via há meses, do grupo de amigos que silenciou no celular para estudar. Contou também do medo de fracassar, daquele nó que pesa no estômago, quando a cidade acorda e a comparação lateja. O velho ouviu sem interromper, aparando as palavras como se fossem roupas no varal, e disse: "Medo é motor. Dirija você. Cuide do sono." Já sim, um pardal pousou no encosto do banco, sacudindo migalhas invisíveis. O jovem de rosto moreno e olheiras honestas olhou o horizonte como quem mede uma ponte antes do primeiro passo. Dobrou o papel, guardou no bolso da jaqueta e, num gesto que não era costume, estendeu a mão ao ancião. Havia ali uma promessa que dispensava grandes discursos. Ele voltaria e traria progresso, nem que fosse milímetro. O velho não ganhou nada que se guarde no bolso, mas sentiu um lugar se ajeitar no peito, como cadeira puxada à mesa. Sua história, pesada por anos, parecia agora caber no corpo do outro. Leve como casaco emprestado. Ficou olhando o pequeno inteiro enquanto a praça acordava e percebeu que pela primeira vez em muito tempo não precisava fugir do passado. Acabara de plantá-lo no futuro de alguém. À medida que a noite se assentava sobre a praça, um azul profundo lavava as fachadas e acendia pequenos faróis nas janelas distantes. O velho e o rapaz ficaram lado a lado no banco, respirando o mesmo ar frio, as mãos quietas,
o silêncio como uma ponte que não precisava de tábuas. Acima deles, estrelas pingavam como sementes teimosas num jardim sem cerca. Um vagalume passou lento, fez curva e pousou no encosto do banco, como se pedisse escuta. Sabe, disse o ancião, há 100 anos, achando que o erro era uma pedra presa ao meu pescoço. Hoje vejo que é uma lâmpada, se a gente põe na altura certa. O rapaz inclinou a cabeça, os olhos úmidos de cansaço e fome de futuro. Ao fundo, um vendedor recolhia bandejas. Um cachorro se ajeitava perto da árvore. O relógio da igreja respirava intervalos. Se eu pudesse voltar, não escolheria noites mais curtas. Escolheria dias mais longos por dentro, continuou o velho. Eu teria construído rotina como quem aprende um refrão. Teria guardado um pouco de cada alegria como quem guarda água para o verão. Teria pedido perdão mais cedo. Teria dito não para o que rouba e sim para o que planta. O jovem escutou sem pressa. O celular, esquecido no bolso, não vibrava. Ali, o tempo não mandava, convidava. Então, por que falar comigo? Perguntou. Porque meu caminho serve de aviso. Minha falta de escolhas foi uma escolha. Quero que você gaste sua coragem antes que a vida cobre juros. Estude com horário, trabalhe com propósito, ame direito. Faça plano simples e execute. Guarde um troco, durma, exercite o corpo, visite os pais, conserte o que dá para consertar. As nuvens abriram um corredor. O rapaz encarou o céu como quem olha um mapa onde as ruas ainda não têm nome. Inspirou fundo, a mochila pesando menos. Eu consigo, disse baixo. O velho sorriu, sem dentes completos, mas com a boca cheia de paz. Sentiu que seu lugar no mundo se ajustava um pouco. Não espere a queda para aprender a andar, falou. E quando cair, levante rápido. Tenha quem ligar, tenha por que levantar. Ficaram ali até o frio tossir. Ao se despedirem, o jovem prometeu voltar. O ancião, sozinho de novo, ergueu o queixo para as estrelas. Obrigado por me darem um uso, murmurou. Sob aquele céu, entendeu. Não era tarde para servir de farol. A juventude dos outros podia ser guardada do desperdício pelo fogo brando dos seus erros acesos em palavra. O exemplo que falhou podia, afinal, guiar. Não desperdice a sua. Chamada para inscrição. Não desperdice as lições desta história. Inscreva-se e compartilhe para que outros também aprendam antes que seja tarde.